Calma, revive. Calma. Hostil. Bom trabalho. Peguei movimentação. Tá no galho, aquele merda. Tá, tá derrubado, tá derrubado. Boa. É só aquele ali, Marco. É só aquele. Não, é ele mais dois, é ele mais dois. Não, é só ele, meu. Tá faltando, contando três comigo. É só ele, Marco. Boa, porra. Caralho. Matei na pistola, mulher. Obrigado, chuta a cua. Ganhou esse jogo. Moleque, agora que eu percebi, a gente não saiu de Quarry. Tá ali desde o início do jogo. Pra ver que a gente ia ganhar essa merda. Piroca de baleia. Piroca de baleia mesmo que eu. Filme de rola, piroca de baleia. Caralho, moleque! Pera aí, deixa eu tirar a foto disso aqui novamente. Pô, mano, como é que...